A indicação geográfica é um processo que vem sendo discutido há mais de 10 anos aqui na região, que culminou na formação da Associação Cacau Sul Bahia, que é responsável hoje por gerir o processo e o selo distintivo da IP Sul da Bahia. E né, ela é formada por instituições, é uma federação, são 14 instituições representativas de produtores. Mas, conceitualmente falando, a indicação geográfica ela é uma forma de proteção de um produto ou serviço específico que uma região ou local geográfico específico pode vir a ter. No nosso caso, as amêndoas de cacau, né, por toda a tradição, por mais de 200 anos aí de cultivo de cacau, elas notou-se que pela fama, pela forma de cultivo, né, em cabruca, que é o cultivo que preserva o meio ambiente, a Mata Atlântica, e toda a forma cultural de beneficiamento desse cacau, de próprio manejo desse cacau, ele se diferencia do cacau produzido em outras regiões. A indicação geográfica, então, para ela se estruturar, hoje ela trabalha com a parte do processo e a gente tem um conselho regulador. Esse conselho regulador ele tem um regulamento de uso que diz todas as especificações do produto amêndoa de cacau que tem que existir para que esse cacau seja aprovado e receba esse selo, né? E para isso é necessário, né, além de toda a parte de fiscalização, rastreabilidade, você também ter a parte de análises laboratoriais para que você tenha os laudos que possam comprovar esse conselho regulador que esse cacau tenha a qualidade esperada para que se receba esse selo, né? Então, a indicação geográfica ela é um processo que já aconteceu em outras regiões do país, né? E ela é uma ferramenta, na realidade, que pode ajudar no desenvolvimento de uma região, né? Não é a indicação geográfica que vai ser o vetor de desenvolvimento. O vetor de desenvolvimento são os produtores, né? Mas ela é uma ferramenta que pode auxiliar, né, tanto na preservação ambiental, na parte de inovação tecnológica, na parte de desenvolvimento econômico, né? E trabalhar com cadeias transversais como o turismo, né? Já que a indicação geográfica ela trabalha muito a questão de marketing, de comunicação, de venda e promoção desse produto, né? E o produto aqui não estamos falando só da amêndoa de cacau, a gente está falando da região como um todo.